Olá, tudo bem? E hoje o assunto que nós vamos falar é sobre os robôs advisors. São sistemas que aceleram o processo de assessoria de investimentos para investidores e como eles funcionam. Os assessores de investimento, por padrão, fazem um serviço de assessoria onde você tem a primeira fase de coleta de dados do investidor, uma segunda de análise desses dados e uma terceira de formulação de uma estratégia de investimentos. Ele precisa se dedicar algumas horas para a elaboração de cada plano para cada investidor. E isso sempre foi um grande desafio da indústria de investimentos, de assessoria, de aconselhamento, porque em muitos casos o montante que o investidor possui, ele é muito aquém do que remunera essa hora. Então, sempre existiu uma dificuldade muito grande de prestar esse serviço para investidores abaixo de um determinado nível patrimonial. Com o desenvolvimento tecnológico, especificamente da internet, o que começou a acontecer? As empresas de aconselhamento começaram a colocar os seus questionários de coleta de dados à disposição do próprio investidor, de forma que isso ganha tempo tanto para quem está recebendo o serviço quanto para quem está prestando assessoria. A coleta de dados, ela tem uma intenção de capturar três informações importantes, que são as únicas três informações que interessam na hora de escolher o investimento. São elas o montante financeiro do investidor, o perfil de risco do investidor e o horizonte de tempo daquele investimento. Então, para qualquer situação, qualquer realidade, por mais individual que seja do investidor, para fazer a escolha de um investimento, é preciso que se tenha clareza dessas três variáveis. Não importa o quanto seja diferente a vida financeira pessoal de cada investidor, o que importa é que é preciso chegar nessas três variáveis, porque essas três variáveis são as três variáveis determinantes na escolha de um investimento. E como isso é um critério objetivo que pode ser mensurado de forma padronizada, nos Estados Unidos e nos outros países começaram a surgir os serviços de aconselhamento financeiro automatizados, né, os robôs advisors. Então, o que que eles fazem? Eles colocam um formulário de coleta de dados para o investidor e, a partir dessa coleta de dados, os próprios sistemas já fazem um trabalho de identificação e entendimento de que quais investimentos poderiam fazer sentido para aquele investidor e, ao final, produzem essa sugestão de investimentos. Muitas pessoas pensam que essa formatação é uma formatação muito padronizada, ou que não individualizada, ou uma receita de bolo, coisas nesse sentido. Tudo bem, só que os únicos três fatores que importam numa escolha de investimento são esses três. Então, por exemplo, se uma pessoa diz assim: olha, eu quero fazer um investimento, mas eu quero passar 2 anos viajando para o exterior com toda a minha família, vou tirar 2 anos sabáticos, né, e vou usar esse dinheiro. Ou você já tem o prazo do investimento, você já tem o perfil de risco e você já tem o montante, que é o montante que ele possui, para poder escolher os investimentos adequados para aquele montante. Ah, outra pessoa vai dizer assim: não, eu tenho 2 filhos que nasceram agora, eu quero fazer um plano de acumulação para quando eles chegarem na faculdade. Então você já tem o montante, você já tem o perfil de risco, né, que aí você vai ter que extrair um pouquinho mais desse perfil de risco, e você já tem o horizonte de tempo do investimento. Então, um investidor, ele não tem objetivo só de curto, só de médio ou só de longo prazo. Ele tem de várias modalidades, porque a vida financeira nossa tem objetivos de curto, que são os consumos ou emergências que a gente possa fazer mais rapidamente. É aquele dinheiro que ele quer captar o cenário econômico, que é mais ou menos o dinheiro de médio prazo, e o dinheiro de longo prazo para os projetos mais longos. Então, em qualquer situação, qualquer que seja a situação do investidor, sempre, obrigatoriamente, ele vai ter que cair nessas três variáveis. Então, os formulários de consultoria, de assessoria de investimentos, eles existem porque eles querem extrair essas informações, porque essas informações são as fundamentais. E aí, de acordo com o que é levantado nessas informações, você consegue mensurar quantos por cento, por exemplo, é mais ajustado para cada parte do investimento? Se é mais um investimento mais curto, se é mais um investimento de médio prazo, se é mais um investimento de longo prazo. Então, todos esses fatores são capturados no formulário. Então, por isso, a orientação feita por meio dos robôs advisors, ela é muito mais ajustada à necessidade do investidor do que uma coleta individualizada, onde existe um trabalho manual de estudo, porque os parâmetros são totalmente pré-definidos.
A partir do momento que esses serviços começaram a ser implantados, né, nos Estados Unidos principalmente, o que, que aconteceu? As empresas conseguiram atender a públicos com patrimônio menor. Antigamente, os serviços de assessoria eles eram muito adequados ou mais usados por investidores com acima de US$1 milhão em investimentos. Hoje, ele já consegue permear as outras faixas, né, de pessoas que estão nas suas fases iniciais ou caminhando aí para a formação do seu patrimônio. Então, lá isso começou a acontecer e você começou a ganhar tempo e ganhar escala. Então, as pessoas começaram a receber uma assessoria de qualidade, com parâmetros definidos, rápido, né, e que pudessem auxiliar na tomada de decisão. Obviamente, é importante, às vezes, fazer um ajuste de algumas posições que venham dessas sugestões. Pode ser que algum fator não fique mensurado, alguma coisa muito específica não fique mensurado, por isso é importante um ajuste ou a análise da viabilidade, um ajuste para determinadas situações. Mas as propostas de investimento e a forma como é feita por esses processos automatizados, ela é muito confiável. Nos Estados Unidos, por exemplo, Merrill Lynch, Charles Schwab, Fidelity, Bank of America, todas essas instituições já têm modelos de assessoria baseado numa coleta de dados via web, num envio de numa sugestão de investimentos e num contato posterior de um assessor para eventuais ajustes. Sendo que a principal empresa ícone desse processo é o Wealthfront, né? Quem quiser pode visitar o site wealthfront.com, que em 2 anos de atividade conseguiu atrair em torno de US$2 bilhões dos investidores que passaram a investir por meio dos seus serviços de orientação eletrônico e de balanceamento de carteira automático. É importante destacar que o papel do assessor, do consultor, né, do planejador financeiro, ele não acaba com esse modelo. Porém, ao invés de trabalhar no individual com cada investidor, ele trabalha criando as condições mais favoráveis para análise de cenários e para que esse produto dessas coletas de dados sejam cada vez mais ajustados às necessidades do investidor. Então, esse é um modelo que não tem volta, tá? É um modelo que permite o barateamento de custos da prestação de serviço, que permite o atendimento a mais investidores e é um processo que é totalmente o mesmo processo que era feito ou que é feito ainda em muitos casos, quando é feito manualmente. Então, na verdade, quando você tem uma reunião com um assessor de investimentos ou com um consultor financeiro, ele vai se reunir com você, ele pode passar 3 horas reunido com você, não tem problema, coletando dados. No entanto, no final das contas, ele vai pegar aqueles dados, colocar num sistema, e esse sistema vai gerar uma proposta, e essa proposta vai ser encaminhada para você. Então, de qualquer forma, isso vai ser feito. Agora, isso pode ser feito mais rápido, de maneira mais otimizada, ou mais lento, de maneira mais cara, tanto para quem está prestando serviço, quanto para o investidor, que aí não vai ser possível com que a assessora atenda todos os investidores devido ao custo do processo, né, ao custo do atendimento. Então, o que eu queria falar para vocês, aí, fechando o nosso bate-papo, é que os serviços automatizados de assessoria de investimentos, eles são uma realidade nas principais economias do mundo, nos lugares mais desenvolvidos, e estão chegando no Brasil também, porque isso vai permitir o acesso a milhões e milhões de pessoas que talvez antes não pudessem ter um serviço de assessoria. Além disso, vai permitir confiabilidade, padronização e um acompanhamento muito mais ajustado, muito mais rigoroso, muito mais adequado às necessidades dos investidores. Beleza? Então, essa é a minha visão aí sobre a automatização do serviço de assessoria. Espero que você tenha gostado. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau!